Aqui quem fala é João Carlos, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês do canal. E você vai ter que colocar uma luz um pouquinho. Hoje eu vou fazer um desafio, que é ignorando minha prima. Começa agora. Já vai ser agora, só pode me contar quando for acontecer o desafio. Vai mandar pro YouTube? Caraca, tô ouvindo vozes. Tô ouvindo vozes. Ai, João, como você é bom. Vozes. Galera, tô ouvindo vozes. Tudo bem, João? Mas que computador? Vou assistir o YouTube. Vou jogar. Sei lá, vou jogar. Com a Minecraft. Como que tá jogador de Minecraft? Aleluia, um demônio. João, eu sou a voz da sua cabeça. Minha cabeça tem voz? Acho que não. Acho que nem escutei o que ela falou. João. Ó, que ar bonito. Tá voando aqui. Não sei o que aconteceu, né, galera? João. Olha o jogo que eu vou jogar, galerinha. Parará, parará. Eu quero falar com você. Nossa senhora, que são suas vozes? Sai de perto de mim! Permitiu. Eu quero falar com você. Tá bom, tá rapidinho. Ai, fantasma. Caraca, não era do Vegeta! Round 2, fight! St. Mother Mary Plums, what's wrong with that man? K.O. Final round! Caraca, mano! Fight! Vem,
para de atrapalhar. Que frio. Existem bactérias boas e outras ruins no intestino. Quando sai, velho, tô com frio, meu! Podem trazer desconfortos. Conheça enterogenina para onde. Frio, meu, sai daqui, velho. Eu. Desafio da garrafa? Uhum. Eu tô falando desafio. Eita, pro! Que susto! Galera, eu vou tentar segurar pra vocês, tá? Pra vocês verem que eu tô jogando. Cookie. Vai virar um fantasma. Aqui, ó. Cabeça fantasma. Quer ver um virar um fantasma? Tô vendo vozes. Sai daqui. Montou todo. Eita! Para, vento! Tá balançando meu celular. Uau.
Triângulos, quadrados, retângulos. Ah, não. Pra colocar dois Gepeto. Vários Gepeto. Quer ver eu colocar um Gepeto? Não, vários Gepeto. Ó, Gepeto. Gepreto. Gepeto. Tem vários Gepeto. E um deles só nasceu com a cabeça. Gepeto! Eu vou tentar fazer um negócio, galera. Gasto. Todos os GPs. Esse GP aqui. Eita, pronto. Galera, tudo bem? Tudo bom? Tudo bom? Vai fazer o desafio. Olha, olha o cara, olha o cara. Gepeto aqui. Outro Gepeto. Outro Gepeto. Outro Gepeto. Outro Gepeto. Tá cheio de Gepeto. Pera, meu irmão. Tecnologia. Outro Gepeto. O Gepeto atualizado. Então, super Gepeto. Super Gepeto. Mas outro Gepeto. Volta pro seu lugar. Volta pro seu lugar. Esse aqui tem que sair. Que? Você tirou algum dinheiro daqui ou colocou? Que? Você tirou algum dinheiro daqui ou colocou? Qual? Não. Não? Não mexeu nada? Nada. Eu tô guardando meu dinheiro aqui. Eu peguei o dinheiro. Eu peguei aqui o cofre. Eu tentei abrir e não consegui. É que eu tô guardando meu dinheiro aqui. Tá. Tá bom? Tá. Valeu, galera. Até o próximo vídeo.